Nesse vídeo vou mostrar dois unboxings de switch KVM, ou chaveador KVM, ambos da Ugreen. Um switch KVM é um dispositivo de hardware que permite ao usuário controlar vários computadores usando somente um teclado, monitor e mouse conectados ao KVM, além de possibilitar a troca de monitores sem precisar desconectar. Primeiro farei o unboxing do modelo mais antigo, que possui saídas do tipo VGA. Na caixa vem o KVM, mais dois cabos USB-B para USB-A, usados para conectar diretamente em um PC ou notebook ou ambos, possibilitando o compartilhamento dos dispositivos para eles que estejam conectados ao KVM, como pendrives, teclado e mouse. Também vem um botão de controle com cabo mini USB, que se conecta ao switch, sendo útil quando o mesmo estiver posicionado em uma região de difícil acesso para podermos acionar o seu próprio botão de controle, o qual serve para trocarmos entre os diferentes PCs, notebooks ou monitores. Na lateral esquerda do switch KVM, fica a entrada mini USB do cabo do botão de controle, adicional e uma USB-A 2.0. Na frente ficam mais duas USB-A 2.0, exclusivas para mouses e teclados. Atrás fica uma entrada VGA para conectar um monitor. Na lateral direita ficam duas entradas VGAs 1 e 2 para a saída de vídeo, e as duas entradas USB-B 1 e 2 para o ponto compartilhamento dos dispositivos. Lembrando que para funcionar o compartilhamento e transferência de vídeo, o notebook ou PC precisa estar conectado nas entradas de número correspondente, por exemplo, nas entradas VGA 1 e USB-B 1 ou VGA 2 e USB-B 2, respectivamente. E por último, na parte de cima, fica o botão de controle e um LED em formato de barra, que indica qual conexão está em uso, A1 ou A2. Agora farei o unboxing do modelo mais recente de switch, KVM da Ugreen, que trocou as entradas VGAs para HDMI. Na caixa deste switch vem todos os cabos que vinham junto da versão anterior, os dois cabos USB-B para USB-A, além do botão de controle adicional. Mas dessa vez a Ugreen foi generosa e colocou também dois cabos de transferência de vídeo, que neste caso é HDMI, diferentemente da versão anterior, que tínhamos que comprar os cabos VGAs à parte, para conectarmos o KVM a um monitor e nos notebooks ou PCs. Esse switch KVM tem duas entradas USB-A 2.0 na lateral esquerda, mais a entrada mini USB. Na outra lateral ficam as conexões HDMI 1 e 2 e USB-B 1 e 2. Na parte de trás fica uma entrada HDMI. Na parte da frente ficam outras duas entradas, USB-A 2.0.
E na parte de cima fica o botão físico de controle e 2 LEDs de indicação em formato de pontos. Obrigado por assistir, curte, se inscreva e compartilha. Tchau, até a próxima!